Meu nome é Bruno Perdigão, sou formado pelo IFSC. Hoje nós vamos fazer a trilha do Saquinho para conhecer uma caverna que existe aqui no local. Eu faço parte do grupo, um espelho grupo Teju Jaguá. A gente trabalha pesquisando e estudando as cavernas da região. E a maior parte das cavernas elas estão concentradas aqui no Morro do Pântano e no Morro do Matadeiros, que fica ali atrás. Essa trilha que nós estamos fazendo, ela leva até a Praia do Saquinho. Em torno de 35, 40 minutos de trilha, a gente já chega até a praia, mas a caverna que nós vamos visitar, ela fica a 5 minutos dessa praia ali, num trecho um pouco deslocado da trilha. Bom, nós chegamos aqui então na Gruta do Saquinho 1, porque nós temos uma outra aqui próxima também. Essa é uma caverna do tipo talos, ela é composta de uma rocha chamada granito e ela tem 114 metros de desenvolvimento linear, ou seja, de extensão medida em ponta de trena. Então nós vamos estar conhecendo agora o interior da caverna para ver como é que ela deu. As cavernas graníticas, como esta, elas podem ser formadas de duas maneiras. Uma é o aglomeramento de rochas que podem vir morro abaixo, de algumas vertentes, e eles podem se aglutinar e formar condutos. Outros deles, a gente pode ter uma rocha, a gente pode chamar de uma rocha-mãe, uma rocha única, e com o tempo, o intemperismo, ela pode ir se fragmentando, como aqui nós temos pedaços da rocha que se desprenderam de outros pedaços, e com isso ela vai se deteriorando e vai abrindo novos condutos. Algumas pessoas elas confundem esse monte de pedra aqui achando que não é caverna, onde na verdade ela pode ser considerada sim uma caverna por ter essa classificação de abrigo e por preservar também alguns animais, algumas questões de fauna, flora aqui dentro. Bom, essa daqui é a furna do Matadeiro. Diferente da outra caverna, ela foi formada pela interferência do lunar, quando o nível era um pouco mais alto. Então, conforme a água ia batendo, ela ia escavando essa rocha, que ela é um pouco mais sensível, e ia formando o conduto. Ela é uma caverna que ela fica muito próxima da praia do Matadeiro, e por esse motivo a gente até salienta bastante pelo caso da preservação. O pessoal costuma deixar lixo, fazer pichações. Então, uma das questões que a gente pede bastante às pessoas que desconhecem esse lugar, que acham que são simplesmente rochas, né, alguns buracos, é interessante preservar esses lugares aí, porque tem alguns habitantes aí pequenos que moram aí dentro, e a gente tem que manter a vida deles também. Bom, como eu havia falado, faço parte aí do Espelho Grupo Teju Jaguá. Nós fazemos aí trabalhos de preservação e estudo de cavernas. Então, as pessoas que são interessadas, quiserem participar desse grupo, são sempre bem-vindas para somar na equipe. E é só entrar em contato com a gente, que a gente tem o maior prazer em recebê-los aí para a nossa comunidade.